Walmart. E também eles estão com descontos para Black Friday, né? Mas isso aqui é mais ou menos o preço normal. 5 por R$27,50, essas calcinhas aqui. É o preço normal deles, né? E vamos ver se é alguma coisa assim, ó, super, né? Super promoção, né? Mas não tô vendo muita coisa não. Deixa eu ver. Ó, 50% de desconto pra Sports Bra e Bralette. É, mas sei lá, não. Vamos ver aqui, ó. Isso aqui, por exemplo. É. R$24,95. Não sei se esse é o preço normal mesmo ou é mais 50% para esse preço, né? Daí seria tipo R$12,50. Do you think it's this price or more 50% to this? Because it's 50% off bras and bralettes, so 50% off that price. Oh, so it's like $12? Yeah. It's very cheap. Então é tipo $12 para um sutiã de sabe, sports bra. Que é tipo de exercício, sabe? Exercícios. Vamos ver se eu acho mais alguma coisa. De Black Friday? Não. Caramba, esse aqui tá barato, hein? $14.99. $15, huh? Yeah. You should go in. But no, my size. Try, hein? Yeah. Esse aqui tá barato. O sutiã tá $15. Olha isso aqui, ó. Todos os sports bra tá 50% de desconto. Quanto? How much is that? $10. $10? $10, gente. You want any help? No. No. Okay. The sport bras and then also the sport pants. Uh-huh. They're 50% off. Okay. You want to check the pants? Yeah, I should. Então, gente, ó, esse daqui, por exemplo, tá $10. Barato, né? Ó, todos os sports bras, 50% de desconto. Sports bra, não? Yeah, I need. And $10. And sports pants, too. Uhum. Ó, isso aqui também, ó, 50% de desconto. The pants? Yeah. The pants are 50% off. Where is the pants? They're, Victoria Sport. Right here? Is it like the pants? Oh, oh, my sports bra. 50% de desconto. Bom, né, gente? Bom, né, economizar? Sim, aqui, ó. As calças de ginástica, 50% de desconto. Much, how much? $69.50? Yeah, so 50% off, $35. Então é tipo $35. Não tá muito barato, né? Ó, é $69.50 tá as calças. E tá 50% de desconto. Which is it? Yeah, so I think yeah. Tipo, $35. Meio caro, né? Acho que eu vou pegar um sports bra. Vamos ver aqui, ver mais coisa aqui. What is this, pajama? Yeah, I think so. How much is that? This is... Yeah, should be. Oh, mais coisas. Oh, hey, pajama, I get slippers. Se você compra um pajama, se você compra uma pijama, você ganha um chinelo de grátis, um slippers. Boa, né? Acho que eu vou escolher meu sports bra agora. Até mais. Aqui não é nem $10, é $7.50, porque um é 15. Então fica $7.50. Todos esses. Yes, but it's expensive as fuck. É tudo aqui, 50% de desconto esse sports bra. E esses aqui, gente, $7.50. E o que eu vou pegar aqui, ó, Victoria Sport, é $10. Bom, né, gente? Bom, né, gente? E nem tá tão cheio a loja. É isso aí, gente. Até mais. E não sei, eu vou depois dar uma olhada se tem perfume, essas coisas, creme em promoção. Mas acho que é mais isso, os pijamas, o sport bra, alguns sutiãs. Não, alguns sutiãs por $15. Thank you.
Então, cada creme ou cada perfume, sei lá, é 5 dólares só. This is weird, dude. I like it. Ó, creme. Creme, é... tipo, perfumezinho, né? Body mist. Acho que isso aqui é gloss. Não, não, isso aqui é perfume também. Ó, tudo. Ó, isso aqui também. 5 por 25, então quer dizer, 1 é 5 dólares. Barato, né, gente? Ó, tudo isso aqui, meu. Tudo isso. Ó, tem uma caixa de presente de 35 dólares. Aqui também 5 por 25. 2 in 1 washing scrub. Barato, gente. 5 por 25. Oh, e o que tá aqui, isso aqui é compre um, ganhe um de desconto, ó. Essas caixinhas de presente, ó. Se você pega um, você leva um de grátis. Ah, bogo. Ó. It's good. Bogo? How much is it? $20 or... $20. Yeah, it would be like $10. Ó. Tipo, se é $20, então sairia $10 cada. Essas caixas, ó, da Victoria's Secret. Bom demais, né, gente? No Japão nem tinha loja da Victoria's Secret. Ó, perfume da Victoria's Secret tá $25. Victoria's Secret Very Sex City. Que mais? Can I smell it? Is it good? Ó, esse daqui também, $25. You want me to go wait in line? Yeah. Barato, gente. $25 pelo perfume. Bom, Michel. Bom, né, gente? Vamos ver o que mais que tem aqui. É bem isso mesmo. Ó, esses... Aliás, acho que todos os perfumes são $25, ó. E os body... Spray body mist, sei lá, tá 5 por 25. $25. Nossa, gente, tô ficando doida com esses preços bons, velho. Porque, nossa, vou comprar aí muito, porque aí eu não preciso comprar depois, entendeu? E eu nem tava fazendo muitas compras, né? Agora vou comprar bastante, ó. $25. Bom demais, né, gente? É isso aí, gente. Vou ir comprar o meu sports bra aqui. E é isso, gente. $10 off. Essa caixa de presente de roupa de da Victoria's Secret, ó, tá $10. $10 de desconto. Entenderam? É isso, gente. Tchau. Até mais.